Bom dia, meus amigos. Bom dia. Vou ensinar você como é fácil para resetar um aparelho LG K11 mais. Ele tem o botão aqui atrás, ó, botão power, né? Você vê que tá com senha, né? Vou pressionar aqui, vamos desligar o aparelho, né? Aqui, primeiramente, vocês tiram, remove a gavetinha de chip aí. Se tem algum chip dentro, ou cartão de memória, né? Para não apagar seus arquivos. Então, aqui tá o botão Power, né? Aqui o volume para baixar e para aumentar. Você pressiona esse de baixo aqui, ó. O botão baixo, aperta ele aqui, é esse, para baixo, e pressiona o botão de power aqui, tá vendo? Para ligar o aparelho. Quando você pressiona aqui, pressiona o botão de volume para baixo. Quando tá para ligar, você solta e aperta de novo, beleza? Faz esse procedimento aqui, né? Ó, então tá aqui, agora eu tô segurando o botão aqui, ó, menos. Aí eu vou ligar o aparelho, eu vou, né? Segura aí, ó. Segura isso aqui, ó. Esse é seguro. Aí, ó. Aí, ó. Tá vendo? Tira essa tela aí, ó. Ele tava aqui. Foi muito rápido, né? Então, primeiro, agora você muda aqui pra baixo, ó. Pra baixo. E agora vem com o botão power, né? Ó. Agora pra baixo de novo, ó. Baixo. É, o aparelho tá formatando, ó. Essa tela aqui eu troquei também, ela também, ó, tá no plástico aí, né? Agora aqui vai atualizar até chegar a 100%, viu? Lá na frente é só seguir o, né? Abrir os aplicativos do aparelho. Então aqui é só continuar depois, tá bom? Fica com Deus todos vocês, viu? Deus abençoe todos.